Chegou o veículo aqui, velho. Tô vindo. Vou subir pra parte de cima da gangue pra eu poder cortar o grupo. Tô indo por trás aqui, tô indo pelas pedras. Acerta o grupo, pô. Tem um helicóptero airdrop aqui lá em cima, lá, velho. É helicóptero de play, pô. Beleza. Não, não, não. É missão, é missão, é missão, é missão, é missão. É a patrulha do fantasma. Eles estão onde que eu não tô vendo aqui? Scooby R. Marquei ele só pra testar. Ó. É, mandaram, estão aí perto. É, esse cara, ó, esse cara. Ó, aqui, ó, o cara aqui atrás da gente. Jogou uma granada ali, tá atrás da casinha, viu? Aham. Uhum. Aí lá. Entrou na gama, véi. Uhum. É você, Chiro? Eu não sei não, velho. Eu tô com fone de ouvido celular, velho. Tá difícil de perceber as coisas com qualidade. Você deu contato 100 metros aí, velho. Então, mano, a gente tomou tiro de sniper, tá? Tá, tô recuando, tô cá atrás. Tô aí já. Ô Dante, você deu contato 75 metros, contato médio. Não, não sei como esse cara não morreu, velho. Nossa, já veio. E o mergulhador? Pula fora aqui, tá? Pera aí, Vidano, é comando o grupo. E? A granada de gás foi sua? Foi, é minha. Vocês estão indo na passagem? Peguei. Tamo. A gente tá aqui perto, Dedão, a gente deslogou aqui perto. Ô, Sandro, os caras tá de loot, velho, que dá pra mandei pegar? Grupo. Um tá de mergulhador. E outro tá com loot igual o seu, só que acho que ele tá com corona nas costas. MK200 ou Navid. Queria MK48, igual a camisa. Peguei. Ah, o cara já nasceu aqui, ó. Mais gente aí, tá? Eu acho que ainda tem gente. Acho que eu tô vendo um cara lá no morro, lá em cima, velho, dos snipers. Tô vendo um cara lá em cima, ó. Lá em cima. Tá vendo o carro aí? Tô meio que ouvindo também, mano. Vai pra frente aí de vocês aí. É aqui na cidade. É. Tá indo em direção da. Pijin, né? Tá vindo pra cá. Tá vindo pra cá? Isso. Tem que ir mais pra frente pra dar visão. Opa, cara, tô metido, tô metido. Aqui pertinho. Tá aqui em cima, Sandro. Eu acho que foi lá do morro que o Dante se marcou. É. Não, tá ali, tá ali. Peguei, peguei. Tava aqui, ó. Tava nessas pedras que a gente tava. É, falei. Caramba. Vem, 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 bora, vem, bora, pô. Sai daí, sai daí. Aí que eu vi ele pé. Ele não no lobby Bledot, que os amigos dele já estão tudo aqui embora. Ó, oh, buraco. Caramba, é o cara aqui, o cara comigo, o cara comigo. Matei. Pega, Dudão. Boa. Mas bufó. Pegou granada. Eu vou antes de morrer. Vamos recuar, que eles estão. Puxando. Ó. Não vi. Boa. Esse, hein. Será que levantou o cara aqui? É um de guia porca. Isso, foi o que eu peguei. Peguei um, mas não foi esse bicho não. Deu um redout não, tá bem aqui, ó. Aham, tô bem na minha frente. Caralho.
Deixa eu subir um L aqui, ó. Tô ouvindo a esquerda aqui, ó. Bateu, morreu. Ah, porra, em mim. Foi em mim. Doidão, o L tá pra cá, hein. Opa, tomei tiro, morri. Hope for. Tô vendo ele, tá bem ali na árvore. Tem mais de um aqui, velho. Na onde? Jogou granada. Tá pra 12 aí, é. Boa, eu tô tomando tiro de... Daquele bagulho que fica no carro, velho. Tô ligado. Tem um ali, Dante, só tá marcando aí. Você botou bico, mano? Não. Eu dei um tiro lá. Vou botar aqui, velho. Ó, velho, o cara ali, ó. Não sei quantos KM tem daqui lá, não. Um KM. Deixa ele parar. Fica de olho nele que eu tô nesse helicóptero. De olho no L. Tomou um, mas não morreu não. Quer ver o último dele? Tá deitado na grama. Pinga aí, Thiago. Ah, tô vendo ele agora, tô vendo. Matei. Morreu, boa, boa. O Banin tá matando, hein. Ó, o L tá ali embaixo, tá indo lá o L, eu acho. Vai posar, hein, velho. Vai posar, posando. Posou. Vai. Posou, desceu. Deitou lá. Deixa ele vir no cor. Tá atrás da moita aqui, tá atrás da moita. Olha lá. Isso, deixa no corpo. Vai parar. Olha lá, deitou. Fogo. Tomou lá. Aí, meu. Ele tomando dois tiros, um na cabeça e na perna. O cara aqui do meu lado, velho. O cara passou aqui, ó. Não atirei, só deixei passar. Veio pra cá, veio pra onde? Aqui na minha frente. Aqui, ó. Ah, beleza. Passou pra cá. Tá aqui atrás do muro. Morri. Morri pra outro, viu? Uhum. É o bufo, esse tá mais de um. Morri pra outro. Peguei aqui. Peguei o cara, pô. Pegou, Romeu. Pera, tem outro cara ali na frente. Peguei o outro. Só vi dois. Aqui, no Hunter, doidão. Levei. Levei um sniper. Pera aí, viu, galera? Eu tô no aberto, eu levei de sniper. Ah, a Bunny não tá com a máscara, velho. Pera, eu vou pegar o Hunter aqui. Eu acho que eu sei onde tá o sniper, a direção. Entendeu? Tá com 50 segundos aí. Aham. Você dá a cor, velho, que eu vou lá e ressuscito doidão. É bom pôr o Hunter aqui também. Ai. Toma isso. É, vai embora. Pera aí. Eu dou bledout, velho. Nasce aqui de novo. Tem cara aqui.
são quantas pessoas tem lá? O bico meu e do Dungeon está aí ainda, né? Tá, é. acabou de aparecer. Mano, ô Dedão, tá foda aqui. Não, aqui não, tô só. Tô me cercando, pô, tô me cercando. Eu já vi um lá pela direita. Tem um perto do meu corpo. Tá indo no meu corpo. Tô indo lá a pé junto do Eitão, vai. Vou atirar lá no rumo, hein? Tá saindo. Correu, sendo pra direita, correu. Sendo pra direita. Estão aqui, Dantas, ó. Deitado. Nossa, velho, o cara deu um tiro enorme. Nossa, eu levei também. Peguei. Tem dois lá, perto um do outro. Beijo, mano. Um inimigo no beacon. Para de encarrar aqui em mim. Um. Ó, o carro tá aí, ó. Tá indo pra você. Tá atrás da pedra aqui. Tira aqui. Já acabou minha bala, velho. Acredita nisso? Carrega, porra! Tá indo pra você, Dantas. Uhum, tá rushando, tá rushando. Matei. Ah, tem outro aqui. Que merda, eu não vejo esse cara. Essa porra é... O cara tá aqui na frente da fumaça. Peguei ele. Massinha amarela ali. Tem um inimigo no meu bico. Tá indo pra você! É o Thiago. Ai, tomei! É, porra! Foi mal. Ó, Banner, tem um carro no seu carro aí, ó. Não vou fazer nada, o que é que eu vou fazer? Tem um Titan aí, pô. Tem meu Titan aí, pega e tenta dar nele. Aí, ó, caralho. Ah, foi. Essa nave de levar pra você, viu? Aham. Pode pegar o loot todo aí, pô. Descarreguei o resto da sua nave no cara, o cara ainda me matou, Sano. Ele tá onde? Deitado 75. Aqui do lado. Hum?
Um cara de 75 metros nele. Nada aqui no chão do lado onde você explodiu. Eu levantei pra correr, vi ele e tirei. É, tá chegando um carro aqui. É, né? Olha aí, ó. Meu Deus. Matei. Ah, não, foi doidão. Boa, doidão. Valeu. Analisei. Carro armado. É. Que granada. Ei, rapaz, aguentaram não. Chamaram o carro armado. Não dá certo não. Tá lá no bunker. É, os caras estão apelando. Boa, Bonnie, hein? Vai, seja independente, hein? Tá negando. Já daí que tem um cara deitadinho onde eu morri, no cantinho do muro. Peguei em cima dele agora. Tá deitado. Tá reguada? Tinha um cara por aí, Thiago. Tô vendo o cara que o doidão marcou. Matei. Tirar nele de novo, peraí. Ah, deu pra dar já. É daqui, ah. Assim, ele vai querer atirar na gente já, né? Vai, pô, recua. É missão, Thiago. Ah, tô marcando nós com laser. É. Pera aí, Thiago. Pode marcar a rota de fuga, velho, pra não sair daqui. Ó, o cara aqui. O cara aqui, velho. Me matou. Matou, aqui, mesmo doido. Peguei. Eram dois, velho. Eram dois, vou mano. Vou pegar o loot. Reviveu o doidão. Hein? Tem dois inimigos aí, não consigo nascer, não, velho. Tô tomando. Ah, tomei. Pontes RJ. Porra, é isso aí, velho. Droga, não foi nem pros Blufó, mano. Estou vendo até esse ponto RJ, acho que estou vendo daqui já, velho. Tá lá no lugar que eu falei mesmo, lá em cima do morro, ó. Ali, deitadinho ali, ó. Ó, cadê? Ali, marcando em cima dele, ó. Aí no loot nem presta voltar, velho. É, ali não. Eu não vou entrar. Vou entrar nessa gun, velho. Ah, porra. É, o bicho tá marcando com laser. Tá, velho. Tô aqui atrás, pô. Tá, tô com cobertura dele lá. Ele deve ser o Pontes. É, pô, certeza. Certeza. Ele. Tem um cara indo pra você. Lá dá tempo. Pega ele. Me levanta. Vai ser esse Shop R Game aí.
Tô falando que é ele? Levanta nós. Tem alguém vindo aí, Dantos, devagarzinho. Tem? Tem. O lado que eu tô olhando aqui, ó. Merda. Você? Não, foi ele. Aquela posição, né? Acho que não volta mais, não. Aquela posição foi queimada já. É na casa azul, velho? Ele tá por aqui do lado. Viu os passos dele devagarzinho e ele parou. Jogou granada já em nós aqui. Eles conseguiram relutear de novo? Mais eu um tava meio. Sem dinheiro, agora ganhei mais 20. Eu vou me lutear direito agora. Ô Sam, quanto ele gasta pra fazer o loot todo, mano? Pera aí. Nem sei, mano. Opa, alguém tirou, hein? Eu. Ó, tomou na cabeça. Oliveira. Capacete, essa bala clave aí, você pegou, mano, de doidão. Peguei num trouxa ali que eu matei. O tiro foi aqui, velho. É? Ó. Vai entrar mesmo, Dadão, nessas paredes ali, ó. Tô até vendo o cara. Merda, eu não consigo atirar nele. Peguei. Pontes RJ, achei você. Tá full guilha ali, ó. Ele já tá aqui, perto? Aham. Uhum. Cadê, tá nas mano? Pedras ali atrás. Não, calma, calma, calma. Aqui tem lavou aqui, pá. Pera, Dudu, pera, Dudu. É tanque, velho. Aham. Uhum. Ele tá ali atrás, deixa eu marcar. Tá ali, ó. Ele não deu blood out. Então aqui era pela esquerda, ele dá pra ela. Ih, e nós? Botei ela rock bar. Alguém levantou aí. Tá indo um carro pra lá, parece. Tá. Tá, tá indo um carro lá. Ah, tomou tanto. Tá, falei sim, até. Se fuder. Opa, tô tomando um montão de tiro, velho. Das costas, viu? É das costas, das costas. De onde eu tava vindo? Tá. Morreu. Morreu! É das costas, viu, velho? Uhum. Tava subindo por aí. Tem outro aqui, Dantas. Aqui é onde, porra? Ah, o cara me acertou de lá, viu? Foi de lá. De lá? Não é o mesmo, de... não é o mesmo. Eu tava na porta, eu levei de lá, certeza. Tô vendo. Sai, Dadão, vamos ter que sair, velho. Pra dar suporte ali ao Banen. Passei pela frente aqui, velho. Pior lugar pra se sair, mano. Vira aí. E tenta pular esse muro da... cemitério. Lá vai. Pulei. Cuidado com os morros. Quem abriu a porta aqui comigo? Não tem ninguém com você, não.
Ó, tá indo lá no... Contato 75 metros. Ah, matou já. Era outro cara, André. Um cara aqui, ó, atravessou a rua. Peguei. Que eu peguei? É. O cara me atravessa a rua e fica na porta. Não, você tem um cara aqui na casa azul, da minha frente, na minhas 12. Azul com branco ou todo azul? Aqui dentro mesmo? Pera aí, gente. Marquei, ele passou na janela de baixo. Será que ele tá saindo? Tomei tiro. Tomei tiro. Aqui dentro, aqui dentro, aqui dentro. Aí, matou ele, aqui, matou ele. É. Tá aqui dentro, tá fusão mesmo. Ninguém for pegar esse loot, eu vou pegar. Vou pode vir, ele tá de navio de as porra. É. Vou pegar só. Pegar o Titan dele. Certo, eu vou pegar não. Esse aí. Morri, véi! De novo, cara. Ai, que susto que eu tomei, véi. Isso aí, eu vi um AT aqui no chão, fui pegar. Poxa, tem AT aqui no corpo do cara, pô. É, demorado, demorado. Ué, não e? Morreu? Trocaram aqui, trocaram aqui. Cara, tirou de 12. Sabia que esse cara tava aqui deitadinho. Tô indo aí, tô indo aí. Vou tentar, segura aí. A gente se viu. Ah, porra! Tomei também. O Ipnus. Artilharia, mano. Nossa, tremeu tudo aqui, velho. Os caras começam a pelar, né? É.